Bom dia, boa tarde, boa noite, saudações pandeirísticas, Túlio Araújo na área para mais uma videoaula de pandeiro! If you don't speak Portuguese, don't forget to activate the English subtitles. E não deixe de acessar o meu site, tulioaraújo.com. Lá tem todas as redes sociais para você me seguir. E se você estiver assistindo este vídeo pelo YouTube, não se esqueça de se inscrever no canal e clicar no sininho para receber as notificações de todos os vídeos que eu posto periodicamente. E hoje eu vou ensinar finalmente um ritmo que muita gente vem pedindo desde que eu comecei a fazer essas videoaulas. Eu estou falando do choro. Isso mesmo, esse ritmo, essa paixão nacional e que também é uma paixão internacional. É impressionante ver como que as pessoas fora do Brasil estão se apaixonando cada dia mais por esse ritmo que já tomou nosso coração há muito tempo. Uma breve pincelada na história para vocês entenderem como o choro foi criado. Por volta de 1805, 1806, no começo do século XIX, a corte portuguesa, fugida das tropas de Napoleão Bonaparte, vem morar no Brasil, especificamente no Rio de Janeiro. Quando eles chegaram por aqui, eles já encontraram cerca de 300 anos de mistura e miscigenação cultural entre os nossos índios nativos e os africanos trazidos da África como escravos. Eles criaram coisas como o lundu e a umbigada. Junto com a elite da corte portuguesa, vieram os músicos europeus, que bebiam muito mais numa fonte erudita, trazendo coisas como a valsa, a polca e o ragtime. Da união disso, de África e índio com portugueses e europeus, deu-se o choro. O choro foi sendo criado, foi sendo gerido dentro desse caldeirão musical. Nada mais brasileiro do que isso, né? Agora que você já sabe um pouquinho da história do choro, vamos às notações, ou seja, quais são os toques que a gente vai usar para tocar o choro. Para começar, dois carinhas que estão sempre nas nossas aulas. Eu estou falando do agudo embaixo e agudo em cima, sempre tirados na borda do pandeiro para não ressoar nenhum grave. Ok, temos também o grave embaixo com o dedão e o grave em cima com esses dois dedos que a gente já aprendeu. Maravilha! É só isso. Agudo embaixo, agudo em cima, grave embaixo, grave em cima. A primeira coisa que devemos saber sobre o choro é que é um ritmo binário, ou seja, dois pulsos por compasso. Temos o 1 e o 2. O que vamos fazer é pegar cada pulso desse e colocarmos quatro notas por iguais. São as quatro semicolcheias de cada pulso. Então, aonde temos 1, 2, teremos 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, 1. Ok, tocaremos ao todo 8 notas por compasso, dois grupos de 4. Vamos começar fazendo o seguinte, vamos colocar um grave embaixo no 1 com o dedão, agudo em cima, agudo embaixo, grave em cima no 4. Depois a gente repete a mesmíssima coisa no segundo pulso. Grave embaixo, agudo em cima, agudo embaixo e grave em cima. Ou seja, o som vai ficar tum ti ti tum tum ti ti tum tum ti ti tum tum. Olha como fica bem devagar. 1, 2. Vocês repararam que eu não abafo nem aqui e nem aqui. Eu deixo o grave soar, porque por enquanto a lição é somente de aonde colocar os graves. Agora eu vou mostrar como abafar para começar a dar uma musicalidade mais característica do choro, prendendo e soltando nos momentos certos. O segredo é o seguinte, durante o tempo, o primeiro tempo, o tempo 1, enquanto batemos o grave na primeira semicolcheia e na quarta semicolcheia, durante esse tempo todo ficaremos abafados, ou seja, presos, grave preso, aqui
ou aqui. Então o som do primeiro tempo fica pi, ti, ti, pi. E no segundo tempo a gente vai abrir durante o segundo tempo inteiro. Então juntando o primeiro tempo e o segundo ficará assim: pi, ti, ti, pi, tum, ti, ti, pum, pi, ti, ti, pi, pum, ti, ti, pum, pi, ti, ti, pi, pum, ti, ti, pum, pi. Entenderam? Vamos fazer bem devagar. Um, dois. Repararam como já começa a dar uma sonoridade mais próxima do choro. À medida que a gente for acelerando, vocês vão, isso vai ficando cada vez mais perceptível. Beleza, tá quase pronto. Agora é um detalhezinho que é um, parece um detalhe bobo, mas é o detalhe específico para que essa tocada deixe de ser um pouco, digamos, robótica e comece a ganhar um swing característico do choro. Eu tô falando da segunda nota que a gente ataca em agudo aqui em cima, não é? A gente não tá fazendo primeiro com grave, segundo agudo, terceiro agudo e quarto com grave? Pois é, o que a gente vai fazer é dar um acento nessa segunda nota que a gente tá fazendo o agudo em cima. O que que eu digo com acento? O acento é bater mais forte, é acentuar mais forte do que as outras notas. O grave, naturalmente, por ser mais poderoso, ele já vem acentuado, mas os agudos a gente ainda está fazendo naturalmente. Eu quero que você ataque com mais força na segunda nota. E o segredo, eu vou ficar de lado, o segredo para atacar essa nota é trazer o pandeiro quase, ele fica praticamente, ele começa horizontal e na hora do ataque da segunda nota ele fica praticamente vertical, ou seja, eu dou a primeira com grave. E na hora que eu for fazer a segunda nota, eu trago o pandeiro para cá. Um exercício muito legal para a gente praticar antes de colocar os graves seria somente agudos, acentuando somente a segunda nota. Fica assim, ó. Um, dois, um, dois, um, dois, um, dois. Um, dois, um, dois, um, dois, um. Entenderam? Agora é só a gente aplicar os graves que a gente já aprendeu, abafando e desabafando no tempo que a gente aprendeu, ou seja, abafando no primeiro tempo, desabafando no segundo tempo, e colocar tudo em prática. Eu vou fazer um tempinho aqui, mais devagar, para que você consiga me acompanhar, ok? Vamos lá. Um, dois. Entenderam? Eu vou fazer um pouquinho mais rápido para dar um pouco mais de swing ao ritmo. Olha só. Um, dois.
sacaram? É muito legal porque é importante ouvir um som que a gente aqui no Brasil gosta de cantar como cachaca. Como é que é isso? Ele fica aqui, ó. Tum cachaca, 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 tum. Reparem só. Cachaca, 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 cachaca. E é isso, o choro é basicamente isso daqui, sendo praticado várias e várias vezes, e o mais importante, tem que frequentar as rodas de choro para entender os códigos, entender que o pandeiro trabalha sempre conectado com o cavaquinho, que o sete cordas é um instrumento mais livre, que os sopristas e os solistas têm uma forma diferente de interpretar do seu jeito cada melodia. Existem os códigos e é muito importante a gente entender isso. É importante que a gente aprenda primeiro a construir, para depois desconstruir e colocar a nossa identidade na tocada, principalmente no pandeiro, que é um instrumento muito fundamental na roda de choro. Raramente você vê uma roda de choro sem um pandeiro. Isso mostra o tamanho da importância desse instrumento numa roda de choro. E como sempre eu falo, não deixe de buscar, de procurar um músico, uma musicista, uma professora ou um professor de música próximo de você. Como eu sempre falo, música é feita de ser humano para ser humano. É impossível praticar conexões humanas sem outro ser humano. Ajude um músico a viver de sua arte. Nos vemos no próximo vídeo e espero que vocês tenham gostado.